Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Bem-vindos a mais um vídeo de motivação do canal Vitrine Maromba. Hoje iremos apresentar a vocês uma das maiores entusiastas do fitness, Britney Baby. Ela é personal trainer e modelo fitness e faz um grande sucesso nas plataformas digitais, pois toda sua motivação, resistência e beleza simplesmente cativaram o público, levando a ela a acumular mais de 2 milhões e 200 mil seguidores em seu Instagram. Seus fãs sempre estão por dentro de todo o conteúdo que ela posta, principalmente seus treinos de alta resistência, que a maioria deles são realizados com o próprio peso corporal. E ela ajuda milhares de pessoas ao redor do mundo a terem um estilo de vida saudável e como perder ou ganhar peso, para se manter equilibrado na balança. E ela tem um programa de nutrição e treinamento online que ajudam nesse processo, tanto com alimentação específica quanto aos exercícios que podem ser feitos em casa. E nas mídias sociais, ela é conhecida como rainha dos treinos em casa. Por esse motivo que ela consegue realizar suas atividades físicas em qualquer lugar, seja em casa, no parque ou na praia. Ela realmente é uma potência de bem-estar. O condicionamento físico dela impressiona, juntamente também de seu físico harmonioso. Mas sua jornada no fitness iniciou faz um pouco mais de 8 anos, e desde que ela decidiu ter um estilo de vida saudável e colocando seu corpo sempre em movimento, ela teve um desenvolvimento incrível em seu shape. Aqui nessas fotos podemos ver seu processo de evolução durante sua trajetória e como está agora. Ela realmente construiu um físico perfeito, né galera? Ganhou massa muscular, definindo suas pernas e glúteos, deixando-a bem torneadas, e seu abdômen trincado nem se fala. Esse é o shape que muitas mulheres estão em busca nos dias de hoje. Então, se você conhece alguém que também sonha em ter um shape dos sonhos, já compartilhe esse vídeo com ela para ela se motivar. Pois você viu que é possível, né? Só precisa ter persistência e não desistir no meio do processo, que os resultados irão aparecer. Mas e aí? Gostaram de conhecer nossa modelo de hoje? Deixem aqui nos comentários o que acharam. E se gostou do vídeo, já dá aquele like. E se você ainda não é inscrito, já aproveita para se inscrever agora. Um grande beijo e até o próximo vídeo.